hoy súper contento, ¿no? Logramos ganar la medalla de oro y acumular una gran cantidad de puntos para Santiago 2023 y París 2024. Y bueno, muy contento y agradecido con Brasil, con Maringá, por el gran evento organizado. La verdad, una ciudad muy acogedora y la calidad del evento muy, muy bueno. Bueno, contento y con ganas de volver de nuevo aquí a Maringá. Estou muito feliz, e assim, é uma prova, foi uma prova incrível. Eu queria aproveitar a oportunidade para agradecer e dar os parabéns à organização da prova. É uma prova internacional acontecendo aqui no Brasil, onde a gente soma pontos para o ranking mundial, para a preparação aí de Paris 2024. E assim, estou muito emocionado, trabalhei duro durante meses para poder chegar aqui e ganhar essa medalha de ouro. Todos sabemos que não é fácil. Legal ver a evolução do paraciclismo nas Américas, né? E é uma competição muito importante para incentivar, continuar incentivando mais atletas. Essa é a nossa primeira etapa, né, como campeonato continental. Eu tenho certeza que só vai melhorar e incentivar os atletas a se desenvolverem. E esses pontos são extremamente importantes na corrida para os Jogos, né, de 2024, que é o nosso principal foco. E pensando nesse ano, a gente tem como foco as Copas do Mundo, que começam daqui a um mês e meio. Então, essa é uma preparação também, pensando na Copa do Mundo. A estratégia foi chegar forte no final da competição, porque eu sabia que a colombiana é igual que eu no sprint. Então, se era chegar com boas pernas no final, e bueno, resultou bem.
Fomos em fuga toda a competição com a colombiana, ajudando a duas, mas no final foi a melhor sprinter, era a que tem boas, boas pernas, ganava. O evento está muito bom, estou muito agradecida de Brasil que fiz e no que faz este evento para sumar os pontos para nós nos próximos jogos. É muito importante que o Brasil tenha este evento e não se perca para viajar aqui, assim que graças Brasil por organizar o evento. Y bueno, muy contentos con todo el equipo argentino también, que hemos tenido muy buenos resultados. Importância de uma prova como essa, né, internacional, que valem pontos preciosos para as Olimpíadas, né, para as Olimpíadas de Paris, é muito bom a gente, brasileiro, poder contar com adversários muito fortes, né, colombianos, argentinos, traz uma competitividade muito grande e os colombianos acabam sendo referência aqui no nosso continente, né, mas com esses eventos a gente acaba evoluindo e consequentemente elevando o nível do paraciclismo brasileiro. Então é de fundamental importância e está de parabéns o CPB, o CBC, em trazer um evento como esse. Foi sucesso, eu conversando com os atletas de outros países também, né, daqui, é unânime todos falarem, né, que o evento não pecou em nada, muito pelo contrário. Acabou que está mostrando que o Brasil vem evoluindo e em breve a gente estará no nível dos colombianos, né? E quem sabe até passando. Todo o Brasil fez um grande Pan-Americano. Mais uma vez agradecer a todos vocês da Confederação Brasileira por tudo que fazem pela gente. Foi grandes disputas, né? Disputamos aí 6 provas, graças a Deus saí com 6 medalhas de ouro. Só tenho a agradecer a vocês, a toda a minha família, a Confederação Brasileira. E parabenizar a todos os atletas, o Gilbertinho aí com uma grande performance, aí, o Gilberto na C5 aí ganhando grandes medalhas. Tivemos também o Suelito subindo no pódio, tivemos o Jonathan, tivemos na C5, se eu não me engano, nós três subimos no pódio, né? E você vê o nível do campeonato, que tinha aí venezuelanos correndo com a gente, tinha os colombianos, 11 países no total, a República Dominicana, que são fortíssimos. Esse menino que estava com a gente hoje aí na fuga, ele foi terceiro no campeonato mundial, que foi segundo um ano. Ele foi terceiro agora no Campeonato Pan-Americano em Lima. O outro dominicano, ele foi terceiro no Pan-Americano em Toronto também, que a gente venceu. Então foi um evento de grandíssimo nível, né? Acredito que o melhor do paraciclismo
sul-americano estava aqui competindo com a gente. E foi muito importante para nós aí somar todos esses pontos e quem sabe aí começar uma nova caminhada e começar esse novo sonho aí que quem sabe aí conseguir vagas para a próxima Olimpíada que vai ser em Paris e quem sabe representar o Brasil em mais uma Paralimpíada.